jogar para trás. Acho que amanhã eu vou até para Balneário, me empolguei agora. Tá nervosa, amor? É? Tá nervosa? Cavucando aí? Eu nem acelerei. Amor, eu nem acelerei. Não, tô. Vou ter que botar isso no YouTube, cara. Eu fui até olhar se tava gravando. Devagar. Cara, essa reta é a melhor que tem. Essa reta é muito boa. Gruda aí. Mas eu não vou acelerar aqui o Tecagona, né?
rapidamente. De riso. Passeiozinho despretensioso, vou ter que botar esse vídeo no YouTube. A patroa tá tensa aqui, eu tô com a barriga vermelha. De tanto que ela aperta. Vida. Atrasadinho, chegando por último.